Cavalo vai com o Lucas, vai Caminhos para ainda, pega o rebate, Cícero pediu na área para Cícero, dominou, vai marcar. Gol! Rádio Jovem Pan. Cícero ajeitou com muita tranquilidade, deixou ela cair. Vem o lançamento na esquerda, ele ajeitou, deixou ela cair. E aí, escolheu o canto e rolou de perna esquerda para o fundo do gol do Ceará. Pro canto esquerda da meta de Fortaleza. Cícero, Cícero, São Paulo é o time da fé. São Paulo é o time da fé. E com fé chegou lá. Bate no peito, garoto. Bate no peito, garoto. Abriu o sorriso. Você abriu o sorriso do torcedor tricolor em todo o Brasil. Cícero, São Paulo 1, Ceará 0. E agora, Diego. Ah, pois não. É pra toda a nação tricolor, pro Cícero e pra mais ninguém. É Quartarolo, mais que bola do Paraíba, Quartarolo. Uma bola maravilhosa lá da esquerda, o levantamento venceu o Anderson Luiz, que perdeu o tempo da bola. E como se fosse um centroavante de categoria, hein? Se pedia referência lá na frente, a altura do Cícero na bola, pois do peito bateu de bate-pronto, tirando do goleiro. Um gol bonito, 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 bonito no Morumbi. Cícero é o nome do gol, é o Peck Malandro. Vem da coberta vai levando, vem da fita, grande jogada, acerta da fita, marca, jogadinha dali. E Cícero da bola, vem de novo com o Lucas, da gola, bateu. O garoto que está levando, o garoto quer encontrar-se com seu bom futebol. Agora ele dominou, entrou pela meia direita, estava fora da área, quatro passos fora da área, falou, é lá no canto que eu vou chutar. Uma bomba, rapaz, no cantinho direito da meta de Diego, quando o goleiro do Ceará foi, não deu pra ele. Bate no peito, garoto, bate no peito, bate no peito, reencontre-se com seu futebol, reencontre-se. Oh, que você fez o torcedor São Paulino feliz. Abriu o sorriso do torcedor tricolor. Lucas, Lucas, Lucas do menino. São Paulo 2, Ceará 0. E agora Diego. Ah, pois não. É isso aí pro Lucas, pra enorme torcida tricolor e pra mais ninguém. É Quartarolo. Agora o garoto foi bem, Quartarolo. Ah, se redimiu, apareceu do e rapaz, essa bola aí. Vem com o Dagoberto, vai marcar o terceiro. Você vai querer. E o área pela esquerda, falei, vai marcar o terceiro, vai marcar o terceiro em seu pé, dá gol pro fundo do gol do Ceará. O São Paulo marca o terceiro, o terceiro tricolor veio com tudo, tricolor.
goleiro ficou insaciável. Dagoberto bate no peito, menino Dagoberto. É, rapaz, você fez o torcedor tricolor sorrir de novo. São Paulo 3, Ceará 0. E agora, Diego? Da torcida tricolor pro Dagoberto, pro Dagol. É o terceiro do São Paulo. E pra mais. É o Quartarolo. Agora o torcedor do São Paulo respira aliviado. Pois não, Quartarolo. E com toda a razão.